Deputado Antônio Baumann, coordenador bancada federal cearense, encontro previsto, não? Da bancada? É, nós estamos, vamos convocar a bancada para uma reunião da próxima semana. É, essa é uma reunião, ainda não tem uma pauta definida, mas essa pauta deverá ser construída essa semana para discussão na próxima. O senhor acha que entra nessa pauta a questão da seca também? Não, nós temos hoje, aliás, eu estou muito satisfeito que eu estou vindo do interior essa semana. Nós estamos vendo aí algumas regiões com muita chuva, né? A região do Cariri, por exemplo, está muito, muito molhada e os açudes pegaram água também. Isso é uma coisa que nos deixou muito felizes. Mas existem alguns temas que certamente serão suscitados pelos componentes da bancada, né? Nós não temos exatamente qual é a agenda, mas certamente será uma agenda rica para a próxima semana. Mas tem muita emenda contingenciada da bancada cearense ainda? O governo cortou 25% das emendas, né? Mesmo das emendas que estavam acertadas, que eram emendas que seriam obrigatoriamente liberadas. Mas o governo já se colocou que possivelmente essa parte que foi cortada deverá ser recomposta prazo ainda esse ano.